Hoje nós vamos aprender a fazer três quadrinhos com flores, tá? Vou estar tá usando o frisador do parceiro aqui do canal. Eu resolvi fazer esse quadrinho para aproveitar algumas sobras de EVA que eu tenho aqui, né? E como com essa pandemia tá tudo fechado, então, estou aproveitando para usar as sobras de EVA para fazer ideias, né? Trazer ideias para vocês pro dia das mães. Então, eu peguei o CD, passei cola. Né, na beiradinha e na parte do meio. Esse processo que eu tô fazendo do lado verde, eu fiz desse lado vermelho também, tá? Eu comprei esse EVA com tema de Paris, achei bem bonito ele. Peguei essa caixinha pequenininha de leite fermentado, que é aquela bem pequenininha, né? Que é de criança, e cortei aproximadamente de uns 2 centímetros, 3 centímetros, né? O meu dedo acho que deve dar uns 3 centímetros. Mas, se você quiser medir, você mede pelo seu dedo, dois dedos. Tá aí, fica o seu critério, o tamanho da sua caixinha. Essa caixinha vai ser o vasinho, tá? Gente, eu já adiantei dois, agora eu tô fazendo o terceiro aqui com vocês. Ela vai encapar do mesmo com o mesmo EVA, tá? Aí você passa a cola, passando a cola instantânea, faça o contorno dela e você vai tá colando ali. Lembrando que aí você pode estar tá escolhendo o EVA que você quiser, tá? Ou você pode polir, ou estampado, ou com glitter, né? Fica o seu critério aí. Como eu gostei bastante desse EVA, né? E como eu procurei fazer mais focado no dia das mães, então, geralmente, eu gosto dessas cores, vermelho, rosa, né? Então, aqui não tem muito segredo, tá? Você vai encapar normal, passar cola na, por toda a volta e vem, vem vindo com a tirinha de VA ali, segurando firme, né? Pra cola aderir bem. Como eu tô usando a cola mais líquida, então demora um pouquinho ali pra, pra secar. Lembrando, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Deixe o seu like para ajudar o canal. Compartilhe esse vídeo, se você gostou, né? Estiver gostando. Também deixe seus comentários no final do vídeo. E ative o sininho, tá? Às vezes as pessoas se inscrevem e não ativam o sininho. Se você ativar o sininho, você recebe as notificações. Ou seja, toda vez que tiver vídeo novo ou alguma coisa na comunidade, você vai ser avisado. Aqui, gente, é só você recortar, retirar todo o excesso, tá? Fica bem legal gostei pra caramba dessa ideia, né? É uma ideia de, pra você, como eu ganhei bastante CD, né? Então, eu queria. Tô tendo algumas ideias com CD para aproveitar também esses CDs que eu ganhei. E fica um artesanato bem legal, uma coisa simples, né? mas dá uma lembrancinha bem bonitinha para você dar para sua mãe ou para sua sogra, para sua esposa, né? Ou para professora do seu filho ou uma lembrancinha de aniversário também. Aí você, eu tô, eu vou juntar os três, tá? Mas você pode estar tá fazendo separado, fazer um quadrinho só, né? Ou fazer ele separado com as argolinhas atrás para pendurar. Aí depois de cortar, gente, eu passei a cola pela beiradinha ali na parte de baixo e vou tá fazendo o contorno só na lateral e na frente. Na parte de trás não precisa, porque essa parte nós vamos tá colando no CD. Eu escolhi essas minhas pérolas, né? Que eu acho, eu gosto muito de pérola. Então, eu escolhi elas pra destacar ali, pra ficar, um, dar um charme nesse vermelho, tá? E também para tampar essa parte da emenda, né? Dos EVAs. Mas aí você pode estar tá colando o que você quiser, ou fita de cetim, ou uma tirinha de EVA com glitter, também fica bonitinho. Aí fica o seu critério mesmo. Aqui é mais só uma ideia mesmo, e a decoração né, fica por conta da sua imaginação. Aqui, gente, é bem facinho. Aí depois de ter feito isso, agora eu vou decorar a parte da lateral, tá? Como a gente colou o EVA vermelho na frente e atrás, eu colei o verde por conta das sobras de EVA, tá pessoal? Por isso que eu colei esse verde atrás. Que eu tô reutilizando as sobras de EVA. Mas você pode estar tá fazendo vermelho, todo vermelho atrás ou preto, né? Aí fica o seu critério. Como é parte de trás, não tem tanta importância na cor que você vai usar. Porque no caso, essa parte vai ficar pra parede, né? Ou, se você quiser também, você pode colocar um imã atrás e colocar como ímã de geladeira. Aqui eu escolhi essa minha pérola preta, que eu já tinha comprado faz tempo, eu ainda não tinha usado ela. E quando eu comprei esse véu eu já lembrei logo dessa pérola, que eu achei ela bem legal. Então, achei que ela ia dar um charme aqui nas laterais do meu CD. Aí, passando cola quente e fui colando ela. embora ela já, ela já seja autocolante tá eu sempre passo cola porque já aconteceu de eu colar e passar alguns tempos, ela fica soltando então eu não confio muito nessa cola com o passar do tempo ela acaba descolando então se você passa cola instantânea ou cola quente ela não solta ali medir o pedacinho que estava faltando que seriam duas bolinhas né duas meia pérola e vou passar a cola ali e vou tá colando Ó, ficou bem legal, né? Esse EVF, eu achei ele muito bonito, esse tema. Gostei bastante dele, viu? Eu vou comprar mais um, agora, quando a loja abrir de novo, né? E aqui, pessoal, vou tá colando ali o nosso vasinho, né? Na beiradinha ali. Procura fixar ele bem na parte do meio, né? Ó, ficou desse jeito aqui. Agora, nós vamos tá fazendo essas rosinhas, tá? Essas rosinhas, então, elas foram feitas com sobras de EVA, tá? Então, como eu tenho alguns frisadores do Marcelo Fontainha, que é do parceiro aqui do canal, eu escolhi fazer uma rosa com a pétala do amor perfeito. O amor perfeito, ele vem em quatro peças, como eu tô mostrando aí pra vocês, pra vocês conhecerem, né? Nesse caso, eu vou estar usando essa quarta peça, que é a última, que é a menorzinha, tá? Porque eu quero rosinhas pequenas, porque até porque o meu vasinho é pequeno, né? Então, gente, eu vou... Escolhi esse eva neon, vou estar tá aquecendo ele. Peguei um arame encapado, dobrei ao meio para ficar mais firme, tá? Depois de aquecido, você vem ali, aperta e ele já vai frisar, tá? Ó, fica bem marcadinho. O segredo do bom frisado, pessoal, é você deixar o eva bem molinho, tá? Depois que eu aderi à sanduícheira, minha vida facilitou bastante. Então, meus frisado melhorou bastante. Eu reparei que realmente é o EVA tá no molinho. E aqui, pessoal, eu peguei o EVA verde e fui fazendo folhinhas bem pequenininhas mesmo. Acho que tem um centímetro, ó, se eu não me engano. Aí, você faz a mão mesmo, não precisa de molde, nada. Como se fosse pequenas gotinhas, como eu tô mostrando aí. Isso aqui é só para preencher, né? O caulezinho da nossa rosinha. Você vai colocar na sanduicheira, ou na chapinha, ou no ferro, tá? Aqui, como estava usando a sanduicheira, eu já aproveitei. Quando elas levantares você já tira, que ela dá uma estufadinha, né? Ela deu essa pronto, já tirou. Agora nós vamos a parte da cortar nossa pétala. O frisador ele dá a marcação certinha ali onde você tem que cortar. Não tem segredo, tá, gente? Ó, eu cortei ali mais um pouquinho, que tava uma rebarbinha, né? Porque eu vou usar uma parte, essa parte da frente. E mais pro fim da rosa eu vou usar a parte de baixo, a parte inversa. Então não pode estar com sobrinhas ali nas bordas, tá? Eu não contei quantas pétalas eu usei, tá? Vocês faz aí quantas você quiser, porque aí vai de gosto, né? Se você quer sua rosa mais cheia, mais pequenininha. Aí eu peguei a primeira pétala, passei cola, enrolei, né? No arame. E agora eu vou para a segunda. Vocês podem reparar que eu peguei a parte de baixo ali. Enrolei a segunda pétala e colei. Peguei a, a terceira pétala, dei uma puxadinha, ali, porque essa pétala tem uma parte que ela tá funda, né? A do amor perfeito. Então, você dá uma funda, uma puxada com o dedo, como eu tô mostrando aí de novo, com o dedo indicador. Então, ela dá uma estufadinha. Aí, eu vou contornando, né? Fazendo, começando a modelá-la em forma de rosa. Todas elas eu fiz isso, tá, gente? Vou puxando ali. Para dar essa levantadinha ali na parte que é mais funda da pétala. Aí de novo, eu estou usando a parte da frente da, da pétala, tá? Por enquanto estou usando a parte da frente, tá, gente? Presta atenção aqui, é tem uma hora que eu vou mudar. Porque agora, de, é, depois a gente vai começar a deixar ela mais aberta. Daqui em diante eu vou usar a parte de baixo, a parte inversa. Tá? Então, o frisado vai ficar pra baixo. E a parte ao contrário vai ficar pra cima. Para quê? Pra que a nossa rosa comece a abrir, né? Então, ele vai ficar mais abertinho. Então, por isso que eu inverti agora a posição da pétala, tá? Mas aí fica o seu critério, tá bom? Se você quiser mais fechada, mais aberta. Como eu quero que ela fique mais abertinha, então, eu inverti a pétala. Aí, eu vou colando, passando cola. Vocês podem reparar que ela vai abrindo mais, né? Fica uma rosa bem bonitinha. Eu fiz com com frisador o menorzinho, mas você pode fazer o com o primeiro, com o segundo ou com o terceiro. Tá? Fazer a sua rosa aí. Ou fazer com uma rosa com cada tamanho também. No caso, eu queria o pequeno porque eu tenho sobras de EVA pequeno, né? Então, eu tô procurando EVA usar frisador, no caso, de flores pequenininhas. Aí, quando eu olhei pro... Pro frisador da mão perfeita, eu falei, ah, vou fazer uma rosinha e eu acho que vai ficar legal. Então, tá aí a dica para você que tem um frisador, né? Se você ainda não tem, tá aqui o telefone das meninas, da Fabiana, da Juliana. Só dá um aí no zap dela que ela manda o catálogo para vocês. Tem bastante novidade. No começo do vídeo eu também deixei algumas novidades do Marcelo, tá bom? Mas vai lá, pede o catálogo, tem bastante coisa, tem bastante é, pistilo, miolo. Tá inventando cada coisa, gente, vocês não tem noção. Tá? Se você não conhece ainda, vale a pena você pedir o catálogo aí. Vocês vão gostar, viu? E tem muita novidade vindo também. Aqui, gente, eu coloquei, tô encapando, tá? Encapei o meu arame ali, direitinho. Coloquei uma florzinha pequenininha embaixo, como sepala. Que pareceu, eu acabei não falando. Mas essa florzinha é feito, eu fiz com cortador mesmo, aqueles de cortador de florzinha. Ou você pode colar essas próprias folhinhas que a gente fez embaixo, colocar cinco, e forma a sépula da sua florzinha, fica a seu critério. Aí, eu peguei uma folhinha de cada, passei cola nas pontas, uma de cada lado e uni, apertei, né? De modo que elas ficassem no meio, entre o arame, tá? A parte estufadinha fica a parte de baixo. E fiz assim, ó, só pra dar um charme para essa esse caule, na realidade, não ficar sem sem folhinha, né, gente? Não acho que ele ia ficar meio sem graça, por mais que seja uma rosinha pequenininha. Ó, fica uma rosa bem delicadinha, viu? Eu gostei bastante. Achei que ficou bem legal. Se você gostou, você fala aí, se a ideia foi legal. Que às vezes a gente compra um frisador e só pega só Naquela flor. E você, às vezes, pode estar tá fazendo outras coisas, né, pessoal? Ó, esse aqui, no caso, eu fiz o rosinha claro com azul. E aqui, gente, é uma dica que não é dica, né? Aqui eu cortei várias tirinhas de EVA, tá? A Josiara Santos, ela ensinou no canal dela a fazer um musgo. Musgo realista, tá? E aqui eu não fiz bem o musgo conforme ela ensinou, mas a dica aqui de esquentar é dela, sim. Tá bom? eu ainda estou preparando os meus meus EVA picadinho para fazer realmente a dica do musgo que eu vou fazer. Mas aqui eu só precisava de uns pedacinhos de EVA para tampar ali a parte do isopor. Mas essa parte aqui a dica foi dela assim, tá bom, gente? Então, se você não viu ainda o vídeo dela ensinando a fazer um musgo realista, vai lá no canal dela Aprendendo Ensinando, que ela tá muito 10. Então, só você picotar Bastante o EVA, tá? Quando você estiver sem fazer nada, se você entra na frente da televisão, ó. E picota todas aquelas sobras de EVA que você fica com dó de jogar fora. Aí você bota para aquecer na sanduicheira, no ferro, tá? E faz esse processo. Ou assiste o vídeo dela, que o vídeo dela tá explicando bem mais, tá, gente? Aqui só foi um basiquinho mesmo. Que eu esquentei, ele amoleceu, esfreguei nas mãos para que ele ficasse mais bagunçadinho e mais fininho. Só foi isso, tá? Mas um dela, ela tá ensinando passo a passo direitinho. Aí ele ficou assim, desse jeito. Aqui eu estava brigando com o isopor, tá, gente? Eu, eu não cortei essa parte, porque eu tava resolvendo o um pedaço do do isopor que acabei dentro dessa caixinha. Aí acabou que eu escolhi um pedaço muito fino. Aí depois eu peguei um outro pedaço mais grossinho. E, acho, e resolvi que esse eu acho que ia ficar melhor, porque ia preencher ali. O quadradinho, certo. Tanto é que foi isso que eu coloquei ali. Aí, aqui, eu tô pass... vou passar agora cola quente. Olhei de novo para ter certeza, tá? E vou tá passando cola quente na parte de baixo para fixar esse isopor lá embaixo, né? Para ele não soltar. Ele vai ser a nossa base pra nossa florzinha. Vou tá fixando a nossa rosinha, né? Coloquei uma rosa pra lá e a rosa laranjinha pra cá. Dei uma entortadinha nela, né? para que ela ficasse meio charminho ali. E aí eu passei cola instantânea, tá, gente? Eu tava sem a cola branca ali na hora. Passei a cola instantânea e fiquei colando esses, esses. EVA, né? Imitando musgo que não, não. tá meio musgo, né, gente? Tá um quebra-galho aqui, mas. vocês vão entender. Lembrando, se você quiser aprender, vai no canal Aprendendo e Ensinando, tá, gente? Eu vou ver se eu deixo o link aqui embaixo da aula do musgo realista. Tá muito dez. Eu ainda vou fazer, viu? Da Tô na fase de picotar as sobras de EVA ainda. Então eu passei cola ali, mas você pode estar tá passando cola, cola branca também, tá? Eu fiz um com cola quente, achei que não ficou legal, ficou aparecendo a cola. Então eu acho que a cola branca seria o ideal ou a cola instantânea ali, porque no caso eu tava com pressa. Então ficou desse jeito, ela ficou bem bonitinho, né, gente? Ó. Você pode só tá deixando assim, né? Fazer três quadrinhos separadamente. Ou fazer como eu estou fazendo aí, que no caso eu quis ajuntar os três, tá? Passei cola ali, arrumei as rosinhas e encaixei ele ali. Pra que ficasse os três certinho. Segurei bem para que a cola secasse, né? Para que ele não soltasse. E agora é só colocar a fitinha na parte de trás, que é onde nós vamos pendurar o nosso quadrinho. Peguei um pedaço de cetim vermelho. Vou estar tá fazendo essa argolinha que eu sempre faço mesmo. Agora eu vou passar um pouquinho de cola. E vou estar tá colando bem no meio do nosso CD ali. O que faz a ponta da pirâmide, no caso, né? Ó, ficou desse jeito. Aí eu tava recortando o EVA vermelho, pessoal. Eu tava falando com meu filho na hora e não prestei atenção, eu tava recortando o EVA vermelho. Aí depois caiu minha ficha, né, que atrás era verde. Aí eu fui, peguei o EVA verde, né, verde Tiffany no caso, e recortei a bolinha verde Tiffany, tá? Para ficar combinando com com a cor que é atrás, né, gente? O vermelho era na frente. Aí só passei a cola instantânea. Isso aqui é mais para reforçar ali, né? E pra, também para tampar direitinho, ficar um acabamento bem legal ali. E tá praticamente pronto o nosso quadro. Ficou desse jeitinho aqui que eu vou mostrar para vocês agora. Ó, pessoal, ficou bem legal, gostei. Então, é uma dica que você pode usar com as sobras de EVA, né? Você pode ver que eu usei várias cores de florzinhas. Porque foi com as sobras do GVA que eu tenho. Rosa claro, azul royal, rosa mais escuro, branco, laranja, neon, tá? Então, quis fazer um vasinho colorido com as sobras GVA, né? Porque às vezes você tem vários pedacinhos, sabe o que fazer. Tá aí uma dica, pega aqueles frisador pequenininho, pétala, ou com alguma pétalas pequenas, e começa a fazer umas florzinhas. Frisa bastante e vai recortando. E por que não? Deu e deu certinho, gente. Ó, ficou bem legal, né? Tá aqui o nosso resultado final. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe a todos. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. Até o próximo.